Fala galera, tudo de boa? Mais um vídeo aqui no canal e o vídeo de hoje eu vou falar sobre como deixar de ser tímido. E tá aí uma parada que eu posso falar com propriedade porque eu já fui extremamente tímido. Hoje, no caso, eu só sou tímido quando eu conheço várias pessoas diferentes de uma vez só, sabe? Eu chego no ambiente, tem várias pessoas que já se conhecem e aí eu cheguei ali, tipo, sou a única pessoa que tá conhecendo todo mundo ali. E aí isso acaba me deixando um pouco tímido e aí eu tenho que travar aquela guerra com o velho Thiago, porque se deixar, eu entro num casulo e fico só rindo do que as pessoas estão falando sem falar nenhuma palavra. E aí é onde eu entro naquela guerra comigo mesmo pra falar qualquer coisa, sabe? Pra romper e falar qualquer coisa, mesmo que seja uma idiotice, mas é querer falar, sabe? Querer não estar naquela situação, não querer voltar a ser tímido ou não querer parecer uma pessoa extremamente tímida ali na hora. E aí é onde eu já vou entrar aqui no primeiro ponto que a gente quer conversar, que eu quero conversar. Na verdade, antes de eu entrar nesse primeiro ponto, é o seguinte: se você curte conteúdo de moda, cuidado, lifestyle masculino, cara, você tá no lugar certo. Se inscreve aqui no canal agora, que é de graça, não paga nada. É só você clicar nesse botão vermelho que tá aqui embaixo e já curte o vídeo logo, porque se eu deixar pro final eu vou esquecer e você também vai esquecer de curtir. Então curte aí agora, beleza? E aí vamos lá, o primeiro ponto que eu quero falar aqui é o seguinte: deixar de ser tímido tem que ser uma escolha e tem que ser uma decisão que a gente tem que fazer e levar ela a qualquer custo. E fazer essa decisão de deixar de ser tímido é você decidir isso a todo momento, sabe? Todo momento que você se sentir coagido a ficar tímido, é você lembrar e falar: opa, eu já decidi a não ser mais tímido. Não é chegar, eu estou decidido. Não, você já decidiu. E essa guerra, ela só termina quando você deixar de ser tímido, beleza? Enquanto você não deixou de ser tímido, a guerra não terminou. Então não existe derrota, só existe a persistência para você chegar no seu objetivo final. Por mais difícil e doloroso que isso seja, é você persistir nessa decisão. De repente, para algumas pessoas tá me ouvindo falar, tipo, que é doloroso deixar de ser tímido, pode estar falando: gente, que cara maluco, o que ele tá falando? Mas você que é tímido e tá assistindo esse vídeo, você sabe do que eu tô falando. Deixar de ser tímido é uma parada que dói. E ela dói, assim, ela dói é uma dor interna, é uma dor emocional muito grande. Então a gente precisa romper essa dor, porque é muito mais cômodo, é muito mais fácil a gente ficar recluso, a gente de repente não sair de casa, ou quando sair ficar mais na nossa. Então assim, acaba sendo mais cômodo. E sair dessa zona de conforto para deixar de ser tímido é uma coisa que causa muito desconforto e é dolorido. E a primeira guerra a ser vencida é a na nossa mente. E aí você pode perguntar: beleza, já, como é que eu venço uma guerra na minha mente pra deixar de ser tímido? É muito fácil, quer dizer, não é muito fácil. A teoria é muito fácil, mas a prática nem tanto. Vamos pra teoria. A teoria é você deixar de se ver como tímido. Sempre que você se imaginar em qualquer situação, é você se imaginar conversando, você se imaginar falando, você se imaginar se dando bem nessas situações. E aí é você não dar asa à sua imaginação, não dar nenhuma brecha na tua imaginação quando você começar a se ver em desvantagem. De repente, quando você começar a pensar e não ir, quando você começar a pensar e não falar, quando você começar a pensar que de alguma forma você vai chegar naquele lugar e você não vai se enturmar, você não vai se entrosar, é você não dar asa à sua imaginação quando esse tipo de pensamento vier. O ser humano às vezes sente um certo prazer em se colocar como vítima e se ver numa situação de, sabe, de coitadinho, de desvantagem. Às vezes isso faz bem, não para o nosso ego, mas isso como se justificasse o que a gente está passando. A gente começa a querer justificar algumas coisas e com isso vem esses pensamentos na nossa cabeça e a gente vai se colocando no lugar de vítima. E na verdade é aí que começa a guerra na tua cabeça, onde você tem que vencer. Assim que esse tipo de pensamento começar a aparecer, você para de pensar nele, você deleta ele na tua mente, você começa a pensar em outra coisa. Ou você pensa na mesma situação, mas você se dando bem, você se saindo bem, ou você pensa em qualquer outra coisa. Você pensa num filme, pensa numa música, pensa em qualquer outra coisa, mas você tira isso da sua cabeça. Não deixa a sua mente ficar rodando nesse tipo de pensamento. E aí
essa é a teoria. Na prática, não é fácil, mas tem que persistir. Pode ser que da primeira vez você consiga, da segunda você dê uma vacilada e quando você vê, você já tá confabulando essa coisa na tua cabeça que você não tá se dando bem. E aí na hora que você se tocar, você, opa, tira isso da tua mente. E aí, o terceiro ponto que eu quero conversar aqui é o seguinte. O mundo não gira em torno de você. Por que eu tô falando isso? A gente, quando tá sendo afetado pela timidez, a gente tem aquela ilusão e aquela sensação de que as pessoas estão falando da gente, de que as pessoas estão rindo da gente, que elas estão cochichando da gente. Tipo, quando a gente chega num ambiente e aí a gente chegou e começou um grupinho a rir num canto, começou um grupinho a falar mais baixo, a gente logo começa a achar que as pessoas estão falando da gente ou estão rindo da gente. Isso é uma cilada da nossa timidez. E aí a gente começa a achar que, cara, não, então vou ficar aqui no canto porque eles estão rindo de mim. Vou ficar aqui no canto porque eu cheguei e eles começaram a cochichar. E aí o que eu quero te dizer é, o mundo não gira em torno de você. As pessoas podem estar rindo de outras coisas, as pessoas podem estar falando mais baixo de outras coisas ou por outros motivos. E assim, quando eu digo que eu sei que eu tô falando isso, porque eu já passei por isso. Então assim, eu já criei várias situações na minha mente, de repente, de, sabe, não ir muito com a cara de algumas pessoas porque achar que em algum momento elas cochicharam, elas riram de mim e tal, quando na verdade eu nem sei se aquilo de fato aconteceu, eu nem sei se elas riram de mim, nem sei se elas cochicharam, mas assim, na minha mente eu criei essa ilusão e eu criei essa situação de que eles riram ou elas, sei lá, cochicharam que foi de mim. Então se você chegar num ambiente e isso acontecer com você, não é pra você se retrair, você de repente deixar de falar o que você queria falar, deixar de fazer o que você queria fazer. Não, vai lá, faz o que você queria fazer, o que você quer fazer. Fala o que veio à tua mente pra falar. Não deixa esse tipo de situação te coagir mentalmente, sabe? Bota pra fora. E aí, se você falar alguma coisa, não conseguir se expressar muito bem, se você gaguejar, e se de repente na hora você gaguejar e algumas pessoas rirem, isso acontecer, gente, relaxa. Ninguém é certo 100%, ninguém é seguro 100%, ninguém acerta 100%, então as pessoas erram na vida, você não vai ser a primeira pessoa a errar, você não vai ser a primeira pessoa que não vai conseguir se expressar, você não vai ser a primeira pessoa a gaguejar, não, você vai ser mais uma em milhares de outras pessoas no mundo passando por isso. E aí, o que você tem que fazer é colocar pra fora, independente de como saia, independente do que aconteça, você expressar, você romper e você falar, porque tudo na vida vem com prática, e o se expressar também vem com a prática. Você saber falar com as outras pessoas, falar em público, isso também vem com a prática. Só que se você não praticar, quando que você vai aprender? Nunca, então você precisa praticar. E a gente aprende o quê? A gente aprende errando. Então, você vai tentar uma vez, você vai errar. Você vai tentar uma outra, você não vai conseguir se expressar. Você vai tentar, vai gaguejar, mas você vai tentando até que vai chegar um momento que você vai começar a tirar essa situação com mais facilidade, sabe? Tirar de letra. Até porque vem o quarto ponto que eu quero falar aqui. Todo mundo tem inseguranças. Para aí agora e pensa na pessoa mais segura que você conhece na vida. Essa pessoa tem inseguranças, essa pessoa tem medos. A única diferença é que provavelmente ela não transpareça esses medos e essas inseguranças, ou ela consegue romper com facilidade. Mas assim, sempre vão vir novas inseguranças, novos medos. Isso é normal, isso é natural do ser humano. Isso nos faz ser seres humanos. A gente ter essas, sabe, esses medos, essas inseguranças. E aí, às vezes, quando a gente... Às vezes não, quando a gente é tímido, a gente acha que todas as pessoas são super seguras, não todas, mas assim, a grande maioria das pessoas são super seguras e a gente é o diferente, que a gente é inseguro, porque de repente é o nosso cabelo, é a roupa, é o corpo, é onde eu moro, é, enfim, a gente vai inventando várias desculpas pra gente mesmo, pra gente começar a justificar as nossas inseguranças, quando na verdade a gente não tem que justificar as nossas inseguranças, a gente tem que o quê? Ir pra cima e vencer essas inseguranças. É o que às vezes as pessoas que a gente tem como referencial de pessoas seguras, é o que elas fazem, elas não se deixam abater com as inseguranças, muito pelo contrário, elas vão pra cima. E é isso que a gente tem que fazer também. E uma forma da gente fazer isso é a gente ressaltar os nossos pontos positivos. Se tem uma coisa que eu aprendi na formação de consultor de imagem,
é que a gente tem que gastar a nossa energia ressaltando os nossos pontos positivos e não tentando esconder os nossos pontos negativos. E isso é o que a gente faz numa consultoria de imagem. A gente conversa com o cliente e a gente vê quais são os pontos que ele considera nele, que são os pontos positivos e são os pontos negativos. E aí o que a gente faz? O nosso trabalho todo é, através das roupas, a gente reafirmar, a gente ressaltar as qualidades dele, sejam qualidades físicas ou sejam qualidades de personalidade. Então, a gente usa as roupas para fazer isso, para ressaltar e dar destaque às qualidades. Quanto aos defeitos, a gente nem esquenta a cabeça com eles. A gente foca nas qualidades e naquilo que a gente quer ressaltar. E isso é o que a gente tem que fazer na nossa vida também, e ainda mais quando a gente está querendo vencer a timidez e a gente está inseguro com alguma coisa. A gente não tem que focar no que está fazendo a gente ficar inseguro. A gente tem que parar e tem que pensar quais são as nossas qualidades, quais são os nossos pontos mais fortes. E aí a gente pegar e fazer o quê? A gente ressaltar e a gente dar destaque a esses pontos mais fortes e essas qualidades que a gente acredita que são as maiores e as melhores qualidades que a gente tem. Agora, para eu não pagar de neurótico aqui sozinho, me conta aqui nos comentários, você que é tímido ou você que já foi tímido, se você já passou por alguma dessas coisas de achar que as pessoas estavam falando de você, achar que as pessoas estavam rindo de você, se você já ficou retraído, já ficou com medo de gaguejar, se você já achou que as outras pessoas são super seguras e você não é seguro, se você já criou várias desculpinhas pra você mesmo pra se colocar de vítima e pra justificar as suas inseguranças, me conta aqui nos comentários, porque tudo isso que eu falei aqui eu já fiz isso, e se deixar, eu, sabe, se eu relaxar um pouco, eu começo a querer voltar com essas coisas. Então isso é uma escolha diária, uma parada que a gente tem que, sabe, todos os dias, quando a timidez começar a querer aparecer, é pegar e reagir, e é como eu faço, e é isso que eu tô fazendo aqui nesse vídeo, contando pra vocês, pra, de repente, tentar te ajudar aí, deixar de ser tímido também. Se você assistiu esse vídeo até o final, coloca aqui embaixo qualidades, pra você gravar aí que você tem que ressaltar as suas qualidades, beleza? E assim também eu vou saber que você assistiu o vídeo até o final e me deu essa moral, que isso é muito importante pra mim. Se você ainda não curtiu o vídeo, curte ele aqui. E a gente se vê no próximo vídeo. Tchau!